Dos Reis, capítulo de número 17. Hoje eu quero mostrar um pouco para vocês os altos e baixos do profeta Elias. Eu quero mostrar essa grande oscilação de momentos, de ambientes em que Elias viveu, e muito mais do que viveu, que sobreviveu, que aprendeu a enfrentar, que aprendeu a digerir. Que aprendeu a administrar. Hoje, muitas pessoas são paralisadas, são bloqueadas por enfrentarem obstáculos que acabam não apenas é, detendo essas pessoas naquele ambiente, mas, muito pior do que isso, impedindo que essa pessoa atravesse para a próxima fase da sua vida. Você já ouviu isso aqui hoje? Se, se hoje as coisas estão boas, se prepare, porque uma hora vão ficar ruins. Se hoje as coisas estão ruins, se prepare, porque elas vão melhorar. Porque a vida é feita de ciclos. E quanto mais rápido você aprender a lidar com eles, né, mais fácil a sua vida vai ficar. Ou pelo menos menos dolorosa. Primeiro livro dos Reis, capítulo 17, verso 1 diz assim. Então Elias, o tisbita dos moradores de Gileade, disse a Acabe: tão certo como vive o Senhor, Deus de Israel, perante cuja face estou, nem orvalho nem chuva, haverá nestes anos, segundo a minha palavra. E veio a palavra do Senhor dizendo: retira-te daqui e vai para o lado oriental esconde-te junto ao torrentes de Querid, fronteira ao Jordão. Beberás da torrente e ordenei aos corvos que ali mesmo te sustentem. Foi pois e fez segundo a palavra do Senhor, retirou-se e habitou junto à torrente de Querid, fronteira ao Jordão. Os corvos lhe traziam pela manhã pão e carne como também pão e carne havia anoitecer e bebia da torrente. Mas passados os dias, a torrente se secou, porque não chovia sobre a terra. Feche os seus olhos. Senhor nosso Deus e Pai, em nome de Jesus, eis aqui a tua palavra. Continua falando conosco e usa-me como um canal de bênção nesta hora, pelo poder do nome de Jesus. Amém e glória a Deus do capítulo 17 do primeiro livro dos reis até o capítulo 2 do segundo livro dos reis. Nós vamos ter a narrativa da vida do profeta Elias. Sua caminhada, sua trajetória, tudo aquilo que ele viveu. Mas quando olhamos de uma forma muito particular para Elias, por que Elias hoje? Porque no Novo Testamento a Bíblia diz que Elias era um homem sujeito as mesmas paixões que nós. O texto vem com o propósito de dizer que Elias não foi um super-herói, não foi alguém superdotado, não foi alguém privilegiado. Não! Elias foi alguém como nós, e como nós, ele nos indica que podemos vencer os problemas, as adversidades, lidar com as intempéries da vida. Qual é o momento ou o pano de fundo que Elias está vivendo? O que está acontecendo no cenário? Será que havia por detrás de tudo isso uma pandemia, uma crise econômica, um ambiente de corrupção? O que é que está determinando o pano de fundo dessa história, para que possamos entender com mais clareza os fatos aqui presentes? O rei que está reinando sobre Israel é Acabe. Um rei extremamente fraco, um homem de poucas decisões, um homem que acabou se acovardando diante da grandeza e da maestria de uma mulher tão forte como Jezabel. Jezabel foi treinada, certo? Pelo rei dos Sidônios. Jezabel foi uma mulher que viveu num ambiente forte, firme, uma a mulher que aprendeu a ser dominante a tomar decisões. Ao contrário de Acabe que é um homem fraco, ao contrário de Acabe que é um homem indeciso, Jezabel é alguém que foi treinada. No momento em que Acabe deseja uma propriedade e ele não consegue comprar de um homem chamado Nabote, Acabe vai para casa e começa a chorar. Ele vira para a parede e fica chorando, porque um vizinho dele não quer vender uma propriedade dele para ele, lembrando que ele é um monarca, ele é um rei. Segundo né, a história da monarquia, a terra pertence ao rei. Mas ele fica chorando. Jezabel olha para ele e diz: Espera aí, ô panaca eu vou te mostrar o que é, que é rei, de onde eu venho tem rei, não é esses projetos de homem não, foi lá e mandou matar na, o na Nabote, e ficou que falou, Pô, agora te dei a, a vinha do Nabote de presente, e o Nabote, foi visitar a Deus, pastor, mas que mulher terrível, pois é, essa mulher não apenas mandou matar Nabote, ela estava mandando matar os profetas, Certo? Que não fosse da origem ou da linhagem, ou que servisse como sacerdotes aos deuses pagãos de sua família e de seu pai. Dentre eles, o profeta Elias. O plano de fundo é: a situação para Elias não está muito boa. O plano de fundo é: se Elias não se posicionar, não ceder os apelos, não for politicamente correto, não for alguém. Que é, se posicione ou não se posicione a favor de Jezabel, ele corre sérios perigos. Mas Elias é um profeta ao Deus, do Deus Altíssimo, do Deus Verdadeiro. Elias sabe que o Deus dele é o mesmo Deus de Moisés, o Todo-Poderoso, que tira a água da rocha, que faz o maná cair do céu. Elias é alguém que não tem nenhuma dúvida. Problemas Elias vai ter é com o que Deus tem planejado para ele. Problemas Elias vai ter quando ele descobrir que como ele deve se comportar ao lado do Deus verdadeiro. Porque ele vai descobrir algumas coisas que nós temos muita dificuldade. O que é, pastor? O treinamento personalizado Aquilo que Deus tem para você passar, Cláudio, aquilo que Deus tem para você passar, Jorge, aquilo que Deus tem para você e que não é igual, o da pessoa que você conhece, que anda com Deus e você imaginaria que Deus falaria com você do mesmo jeito que fala com a outra pessoa, que você sentiria Deus e a presença de Deus do mesmo jeito que o outro sente. Que você leria a Bíblia e que entenderia como o outro entende. Que você faria coisas, ou as mesmas coisas, que outras pessoas fazem na presença de Deus. Quanto mais rápido você descobrir que o que Deus tem para você é personalizado, é particular, é individual, certo? Coloca você numa unidade indivisível, inigualável, incomparável, mais fácil vai ficar para você. Pare de usar a medida dos outros. Como o outro é usado, como o outro fala a língua estranha, como o outro tem o dom, como o outro lê, como o outro que descubra o mais rápido possível o que Deus tem para você. E vai ficar bem mais fácil. Porque presta atenção: quem é Elias? A personificação do bem, ele é o profeta, ele é o homem de Deus, que traz consigo a palavra de Deus, inegociável, a verdade. Para você ter noção, em muitos lares do judaísmo, ainda tem na mesa uma cadeira preparada nas refeições para o profeta Elias. Em muitos lares, a honra de Elias no meio daquele povo é tão grande. Que durante muitas refeições, em algumas famílias mais ortodoxas, mais conservadoras, tem uma cadeira vazia aguardando Elias. É só para você entender quem esse camaré, camarada era. O que ele representava? O bem. É o que ele representava. E quem Jezabel e Acabe representam? O mal. Jezabel, ela é a Nesse ambiente, a personificação do mal. É isso. Bom, e desde o que eu me entendo por gente, certo? Se Deus está do lado de alguém, esse alguém vai entrar sempre, vem, sendo, sempre conquis, porque Deus é o todo poder. Ah, Elias descobriu que não era assim, não. Porque segundo o texto diz. Quando Elias profetiza que não vai chover sobre as terras de Acabe, e diga-se de passagem, tudo girava em torno do solo: agricultura, pecuária, tudo, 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 provinha do solo. Era uma, né, uma, uma cultura praticamente 100% agrícola, em todos os aspectos. Quando olhamos para essa situação, o que nós vemos? O cara profetiza quem é o seu camarada, esse cara está com Deus. O que ele diz? Que Deus vai fechar os céus e que não vai chover na terra do mal, na terra do desobediente. Então está beleza. Mas o texto está dizendo que agora o mal, ou quem chefia o mal, está correndo atrás do bem para matá-lo. O que a Bíblia está dizendo aqui para mim e para você: que muitas vezes, em fases da nossa vida, vai parecer que o mal vai vencer, vai parecer que o mal está na dianteira ganhando terreno, que a corrupção é que vai destruir o povo de Deus, é que a imoralidade vai construir, é que todos aqueles que querem viver direito serão perseguidos pelo mal e que o mal vai prevalecer. Quando nós olhamos para o ambiente. Quem de nós não se sente injustiçado num ambiente como esse? E Eu que ando com Deus, que vivo com bem, que oro, que administro, que sou honesto, que não trago, eu tenho que ficar fugindo. Eu não posso me dar, dar mais uma opinião, porque eu posso ser taxado com diversos títulos altamente pejorativos e discriminatórios, mas ainda vão dizer que o que discrimina sou eu. Quando nós olhamos para esse ambiente, se você acha que ele é muito diferente, não. O texto diz que Deus disse para Elias: foge para o ribeiro de Querite, porque acabe, está vindo com um grupo de soldados para matar você. Deixa eu falar uma coisa: se você quer aprender a levar a sua vida de bem, aprenda que muitas vezes você vai olhar para ela e para as circunstâncias que você está vivendo e vai ver o mal sobressaindo. Mas, como disse Jó, aquele que há de vir virá e não tardará. Espera por um tempo que você vai ver o que Deus vai fazer. Porque a Bíblia diz que o ímpio não irá subsistir na congregação dos justos. Mas, por muitas vezes, queridos, nós olhamos para o mal e o mal está nadando de braçada. Sim ou não? E o Elias. Fugindo por ribeiro de Querite, mas aprenda uma coisa que a Bíblia também ensina. Os momentos que somos perseguidos. Por amor do nome do Senhor. Não é perseguido porque fizemos ser vergonha assim. Porque tem uns irmãos que dão uma vacilada e dizem, eu estou sendo perseguido pelo amor de Jesus. Está <laughs> sendo perseguido porque passou o cerol na garotinha sem casar. Está sendo perseguido porque comprou e não pagou. Então se você está sendo perseguido por essas coisas ruins, é merecimento. Mas eu acho fantástico, porque quando você está num ambiente de perseguição, onde o mal pensa que vai vencer e você está com Deus, espera, porque Deus vai rasgar os céus para trazer milagres e experiências para a sua vida. O que, que Deus falou para Elias? Se esconde no ribeiro de, mas presta atenção no milagre, Elias. Tu vai comer pão e carne todo dia. Que os pássaros vão trazer e bebe da aguinha. Pensa num troço extraordinário. Todo dia o Elias está comendo um pãozinho e uma carnezinha. Pastor, como é que trazia? <laughs> Não sei, irmão. Só sei que trazia. Chegava lá a carnezinha e o pãozinho. E o Elias está comendo. Porque eu aprendi uma coisa, e você já sabe isso. É nas nossas maiores dores e crises que nós vivemos nossos maiores milagres e provisão de Deus. Não estou dizendo que você tem que gostar de dor e crise, não. Mas se você é um servo de Deus, você sabe que é naqueles 44 do segundo tempo. Só não deu para o Vasco. Mas tudo bem, ok? É nos 44. Mas ele vai fazer 12 gols, Fica tranquilo. Vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo. Escute só. Espero, espero que meu primo não esteja aí. Escute só, olha bem. É nesse ambiente que o milagre está acontecendo e ele está comendo pão, ele está. Só que olha que coisa louca! O Acabe já está chegando no ribeiro de Querite com sua tropa. O Acabe vai prender o Elias. O Deus de Elias faz descer fogo do céu, sim ou não? Então por que não fez descer agora? Ele vai fazer uma viagem a Serepta de Sidom e depois ele volta. E aí o fogo começa a descer. Será que o Deus que manda fogo depois não é o mesmo que manda agora? Sim ou não? Mas tem coisa que você vai ter que passar para ter experiências extraordinárias com Deus. Entendeu? Deus tem tempo para fazer as coisas. E cuidado para não queimar a etapa. Deus já fala para Elias: Elias, foge daí, irmão. Foge. E vai para a Serepta, que pertence a Sidom, que é fora dos termos administrativos de Acabe, que eu já ordenei uma viúva para cuidar de tu. Irmão, se o corvo traz pão e carne, e a viúva? Eu fico imaginando se fosse eu. Agora eu vou lá para a Serepta. Caraca, maluco. O que, que Deus falou? Que eu sou servo dele mesmo. O que, que tem lá? Viúva. Primeiro. O cara é homem e é solteiro. Dava até para arrumar um casamento. Number one. Number two. O que ele falou? Essa viúva deve ter um quarto para mim, maneiraço! Comida! <laughs> e lá vai ele, cheio de esperança. Fala sério, gente. Você já recebeu aquela palavra profética que você sabe que, que é de Deus? E tu vai achando. Que vai ser maravilhoso. E quando tu chega. Eu imagino Elias chegando, chegando em Sereta e tá vendo uma viuvinha lá, catando uns gravetinhos. <laughs> piso numa não ouvi uma viuvinha ruimzinha. <laughs> catando os gravetinhos. E pior: Deus sinalizou. ah lá quem vai <laughs> te sustentar. O Elias deve ter falado. Ah, que saudade do corvo. Porque tem fase da vida da gente que é tão pior que a anterior que a gente sente falta da ruim. Você que casou de novo, que um eu... dia. Em algumas situações. Tem situação que você lembra de meu Deus, por que me desamparaste? Escute só, tô só brincando, viu? Escute só. Quando ele olha aquela viúva. Que ele... Aí ele foi, né? Quem sabe uma viúva modesta. Uma viúva que não quer ostentar nada. Aí ele chegou lá e falou, dona. Beleza, beleza. É... Só me dá um pouco d'água. Ela falou, a água rola. Só um minutinho. Eu já trago. Ele disse. Quando a senhora voltar também, a senhora dá para trazer um bolinho? Ela falou, bolo não rola. A água rola, bolo não rola. E deixa eu explicar ao senhor por que é que não rola. Porque eu só tenho um pouquinho de farinha, um pouquinho de azeite. Eu vou fazer um bolo pequeno para meu filho e eu comer. E depois que eu e meu filho comer, nós vamos morrer. E o senhor sabe o que é maternidade, né, moço? Entre meu filho e o senhor, o marmanjo desse, meu filho come e o senhor fica com. Presta atenção. Elias vai viver com essa viúva coisas que não viveu em lugar nenhum. A experiência que Elias vai viver do lado desta mulher vão ser experiências extraordinárias ao longo de sua caminhada. Ali. Ele vê Deus aumentar o azeite e a farinha da viúva. Ali, ele vê o filho da viúva morrer e Deus dá a Elias um poder para ressuscitá-lo. Pastor, o que você está dizendo? Eu estou querendo dizer o seguinte: ou você aprende a ler, a ter o discernimento do que Deus quer fazer com você no meio dessa crise, ou você vai sucumbir. Ou você para de olhar o que você está enfrentando hoje com uma visão fatalista e assuma logo o posicionamento de profeta, de profetisa, de homem, de mulher de Deus, ou você não vai muito longe, porque o que você está enfrentando não tem autorização de Deus para destruir você, o que você está enfrentando é autorizado por Deus para levar você para a próxima fase da sua vida. Ali ele vive o incrível, o extraordinário. E quando passou, Deus disse para Elias: levanta e se apresenta a Acabe. Vai lá e volta e vai encontrar com Acabe. Com quem? Com o cara que queria me matar. É isso mesmo. Vai lá, apressa-te, levanta-te e encontra com Acabe. Agora você vai encontrar com ele, mas ele está com os mesmos soldados de antes. Mas ele está com um desejo ainda muito maior de me matar. Já tem quase três anos e seis meses que não chove nas terras do Acabe. Sabe o que instruíram ao Acabe? Que é, Elias profetizou contra fenômenos naturais. Que é Baal ou que Baal não consegue romper e quebrar. Os profetas de Baal disseram para Acabe que o único jeito de quebrar o feitiço, de quebrar a palavra, é matando Elias. Está todo mundo querendo que Elias morra, porque parece a única. Solução, deixa eu falar uma coisa para você, não interessa quantas pessoas queiram ver a sua morte, você não vai descer a sepultura antes de Deus fazer tudo o que disse que faria na sua vida. Se dependesse de torcida, Elias estava, mas não dependia, dependia de Deus. E se Deus é por nós, é isso aí. Quando nós olhamos, o que vemos? Ele vem embora agora. Porque Elias era alguém apto para deixar coisas e pessoas entrarem e saírem da sua vida quando quisesse. Elias não se prendia a nada. A fases, ela é boa, é boa, mas se quiser ir embora, que venha ruim, porque depois da ruim, vem a boa, e o Deus que está comigo, é aquele que está comigo num ambiente ruim, num ambiente bom, se eu estou feliz, eu estou com Deus, se eu não estou, eu estou com Deus, se está tudo dando certo, eu estou com Deus, eu não dependo de nada que está ao meu redor, para me manter na presença de Deus, eu dependo daquilo que está dentro de mim, que é o poder e a força do Espírito Santo de Deus, Ele está tranquilo, não se apegou aos corvos e foi embora para Serepta. Não se apegou à viúva nem a seu filho. E agora está de volta no caminho para encontrar-se com Acabe. Quando ele encontra com Obadias, o um mordomo que diz respeitar muito Elias e gostar dele. Naquele momento, Elias vê. Depois de tanta coisa, alguém bom passar por sua vida. Uma situação que suavizasse seu interior. Mas por que ele não parava, pastor? Porque não dá para parar. O justo viverá da fé e ele não retrocede. Ele vai adiante para conservação na alma. Aconteça o que acontecer, você não pode parar. Você tem que continuar caminhando. É assim que funciona. Não permita que o dissabor de ontem bloqueie para que você não consiga enfrentar o amanhã. Será que você vai dizer que não vai porque ninguém foi? Que não faz porque ninguém fez? Que não conseguiu porque ninguém consegue? Eu não sei se você sabe a história. Você lembra daquele negócio de, de festa junina de, de um pau de sebo? Lembra que troço? Botaram um negócio de um pau de sebo daquele 55 metros. Passaram que eles trouxeram tudo. E colocaram 500 reais lá em cima. Quem subisse e o pessoal esfregava na areia e subia, e subia, e disse, subia e disse. E quando estava quase chegando lá, né? Porque depois de muito tempo, o negócio vai saindo no corpo das pessoas, já tinha gente, até que chegou um, um garotinho pequenininho. E ninguém conseguia subir. E o menino, penso num menino magrelo, esquisito. O menino se engatou ali e começou a subir. E o pessoal olhando para ele, ele subia três metros, descia dois. E lá foi ele. E o pessoal gritando, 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 gritando. Ele vai cair, vai cair, vai cair, vai cair, vai escorregar. Foi lá em cima, pegou os 500 contos e só correndo para casa. Feliz da vida? falou, os, os repórteres, queriam saber que menino era aquele que conseguiu subir num troço. Não? E como é que não desanimou tanta gente dizendo que ele não ia subir? Quando chegaram lá, na hora de fazer a entrevista, falaram com o pai dele: queria conversar com seu filho. Ele falou: não vai ser possível. Ele é muito tímido. Não, mas não precisa conversar, porque tem que saber como é que ele subiu lá. Falei, mas não vai dar para conversar com ele. Mas por que, que não vai dar? Porque ele é surdo. Ele é surdo. E por ele ser surdo, ele não escutava o que os outros estavam falando. Que ele não ia subir. Você sabe qual é o problema? Seu ouvido Seu marido não muda. Sua sogra é uma peste. Sua empresa não vai. O fé é fraco. Surdo. Nada que uma boa surdez não possa fazer. Preste atenção. Esse cara agora está lá. E sabe quem está vindo? Sem homens Elias falava para Deus assim Fogo Fala Fala assim Fogo Fala Isso Queimava Aí chegava a notícia Não sei quem levou Porque morria todo mundo Mas tudo bem Também não sou obrigado a saber tudo Vinha outro Morria Tudo morria com o O fogo que podia ter caído no começo Sim ou não? Mas por que, que não caiu? Porque no percurso tem as lições. É importante nós entendermos isso. Mas agora esse cara que está vindo, agora chegando, né, perto de Acabe, e ele estava tão nervoso. Depois você lê que eu não sou obrigado a ler tudo. Que quando Acabe vê, Elia, sabe o que Acabe falou? Olha aí o perturbador de Israel. Sabe o que Elia disse? Perturbador é teu pai e a tua mãe, maluco. Não foi assim, foi só seus pais, mas eu só estou traduzindo. Tava nervoso, o Elias. Juntou a turma toda. Ele falou, o negócio é o seguinte, o Acabe. Vamos ver quem é? Deus. É lógico, o cara está vindo aí mandando cair fogo em três grupos de milicianos. Ele falou, ah, vamos fazer o seguinte. Já que está caindo fogo do céu, é época do fogo. Show pirotécnico. Vamos fazer o seguinte. Vamos botar aqui o sacrifício. E quem pedir para cair fogo e o fogo cair, vai saber que é o verdadeiro Deus. O pessoal falou: está tudo certinho, tudo sob controle. Ele ia estar confiante para caramba. A fase mudou, é verdade. E ele agora está animado, né, gente? Glória a Deus. Ele diz: então, Senhor, manda fogo, o fogo vem. E consome tudo que estava lá. Todo mundo olhou e falou, Jeová é Deus. Aí ele pegou os 400 profetas de Baal, 450 de Azela, 400 com 450 dá quanto? E matou. Matou tudo, olha que beleza. Olha. Sim ou não? Corajoso não é? Corajoso não é? Pois é. Agora ele começou a orar para chover. Os profetas de Baal já estão mortos. Elias está de volta, está tudo tranquilo. Sim ou não? Isso não vai terminar em final feliz? Claro que não. esse negócio de final feliz, isso é para Cinderela. Você está entendendo? A chapa para a gente é quente. O bagulho é doido. Entendeu? Ah, pastor, eu queria um conto de fada. Tu é sininho? Ou oh, Peter Pan? Escolha meu irmão o negócio é desafiador é para todo mundo entende não é só para você não ou você acha que nossa há um complô no inferno contra a sua vida quem é tu na fila do pão irmão há um complô no inferno contra todos nós e a vida é dura para quem é mole ele ia estar lá agora e o que eu vejo os 450 profetas de Baal, 400 de Azel, aquela turma, tudo morta. E Elias agora diz para seu garoto: avisa, a cabe para aparelhar o carro, correr para casa, porque a chuva está chegando. Os profetas estão mortos. A chuva está de volta. Está tudo organizado. O povo está adorando a Deus. O Deus agora é o verdadeiro Deus. Jezabel. Lembra Jezabel que matou o Nabote? Matadora de profeta? Mandou um recadinho. Vamos com o picha dela lá. Falou: aviso o Elias, que matou os profetas do papai, que amanhã, essa hora, eu quero estar mortinha da Silva. Se eu não matar ele. Pensa o Elias que está descansando de tanta tribulação. Alguém chega lá e falou assim: Elias, sabe a Gesa? A Gesa mandou te avisar que amanhã a essa hora você é o finado. Elias. Elias falou: Meu Deus, nossa, que absurdo. Ai, meu Deus. Começa a correr. Eu imagino ele correndo, poeirinha subindo tá fazendo o quê? Correndo da gesa Maluco, tu acabou de matar 850, cara. Tu tá pedindo fogo do céu, o fogo está caindo com força. Deus está afinzão de matar a jesa. Fala, Deus, mata Geza. Fô, não precisa nem falar o gol. Tu vai parecer o Muxu em Mulan. A gesa vai estar tá torradinha. Mas o que esse cara faz? Sai correndo, o cara mata 850 homens e foge. Por causa de do... uma. Não menos menosprezando, não. Longe de mim. Vai que tem um agés aí, Tô morto depois da palavra. O cara tá fugindo de uma. Mulher. Isso aí, querido. Até o menino ficou abirmado. Escute só. O cara está no momento baixo, já teve momento alto. Já teve momento baixo. Já teve momento alto? Já teve baixo? Você já teve alto? Tu já teve baixo? Tu já teve alto? E eu achou. assim é a vida, lembra da batida do coração? Ora, tá tudo bem, louvado seja o eterno hoje. Eu queria de Jesus podia voltar que eu queria morrer. Não dá mais para segurar. Explode coração. Tem dia que tu não precisa de companhia de ninguém para ser feliz, tu é feliz com você mesmo. Tu olha para tudo o espelho e diz: Esse cara sou eu. Mas tem dia que tu está rodeado de gente e tu quer morrer, dá um sentimento assim, sabe? De patinho feio. Não vou perguntar se levantar a mão, que você vai levantar as duas. Porque todo mundo já teve isso, faz parte da vida. Quando eu olho para esse ambiente, o que eu vejo? Um camarada que viveu coisas extraordinárias, correndo com medo de uma mulher. Aí ele entra numa caverna, depois você lê, está tudo ali, entre o 17 e o 2. Ele entra numa caverna e fala assim: Ó Senhor. Quando eu pensei assim, que eu ia ficar tranquilo, que tudo ia correr como eu. Esperava a Gésa. Quer me matar. Então, Senhor, me mata. Imagina Deus. Peraí, Elias. Vamos decidir. Gésa quer te matar. Tu está fugindo de Gésa. E me pede para eu te matar. Fica lá que Jesus te mata. <laughs> o cara está fugindo da morte <laughs> e pedindo: quem é esse? Você e eu, de vez em quando. Onde parece que a porta não vai abrir, que o Satanás aumentou no chifre, aquelas coisas todas. O cheiro de enxofre aumentou. Aquelas coisas que a gente parece que o mal vai vencer. Aí, quem é que chega lá na caverna? Deus. Elias. Elias, Elias, Elias. Come essa comidinha aí, meu filho. Lembra? Come. Quer morrer, né? Está achando que é insubstituir. Cuidado com o que tu fala. Levanta. Vai ungir Azael. Certo? Você vai ungir Jeú. E você vai ungir. Eliseu filho de Abel me olá como profeta no teu lugar não falou que queria ir embora não fala que quer morrer filho. Deus costuma escutar e depois que aceita sabe está igual aquele camarada que é a mulher dele vê a conversa dele no whatsapp e ele ainda não chegou em casa Aí ele encontra com a morte na rua, a morte muito educada, pergunta a sua esposa. <laughs> Viu sua conversa no WhatsApp. Quer ir agora para adiantar ou quer chegar em casa primeiro? É mais ou menos assim. Você está rindo, mas é sério. Quando eu olho para esse ambiente, o que eu vejo? Eu vejo Elias levantando, comendo e bebendo, vencendo o desânimo, um pouco de estresse, e quem sabe... É? Até uma coisa muito mais intensa, como uma síndrome do pânico. Ele está vendo seus fantasmas, suas crises, e quem é ele? Um homem de Deus. Se você acha que gente de Deus não sofre doenças emocionais, psicosomáticas, você está muito enganadinho, querido. Cuidado com a sentença que você joga sobre a cabeça dos outros. As coisas têm sido muito difíceis para algumas pessoas, e dependendo do período que elas estejam. Se tudo acontecer num ambiente onde ela está só, onde ela se sente desamparada, onde deixou de orar, onde o diabo está exercendo uma pressão forte, as variáveis são tantas que cuidado para você não se perder na hora de estabelecer um ambiente crítico. Mas com aquela comida, ele sai daquela caverna para cumprir o que Deus. E Elias vai aprender uma coisa muito extraordinária da reta final. Eu não preciso de um herdeiro, eu estou precisando de um sucessor. Eu vou levantar alguém, já que Deus disse que eles, eu. Eu vou treiná-lo para ser alguém que vai chegar e fazer coisas que eu não fui, eu não fui capaz de fazer. Quando nós chegamos no capítulo 2, do segundo livro dos reis, nós vemos um Eliseu forjado, incapaz de desistir. E preste atenção: ninguém fez com que Elias desistisse. Simplesmente as dores e as perdas da vida tentaram paralisá-los vai ter casamento querido que vai tentar paralisar você de ser feliz no próximo vai ter falência que vai tentar impedir você de passar para a próxima vai ter amizade que vai tentar acabar com a sua possibilidade de ter amigos novamente vai ter aborrecimentos na igreja que vai tentar acabar com a sua possibilidade de viver num ambiente de fé porque essa é a estratégia do diabo é criar uma barreira. Elias aprendeu isso a duras penas. E como ele facilitou muito o ambiente, porque era ele que abria caminho e Eliseu vinha atrás, sabe? Como Jesus fazia com os discípulos. Mas em todos os lugares por onde passava, Elias dava uma pancada a Eliseu: fica aqui, porque o Senhor me enviou a Betel, quando eles partiram de Gilgal. Eliseu disse: Vive o Senhor, cuja presença estou, que eu não deixarei o Senhor. Eu vou para Betel. Chegou em Betel, Elias preparou aquela estrutura da escola de profetas e da base que tinha ali. E ele olha para Eliseu: Fica aqui, Eliseu, tomando conta em Betel, porque eu vou para Jericó. Eliseu disse: Não, tão certo como vive o Senhor e vive a tua alma, que eu não te deixarei. Partiram para Jericó, chegaram em Jericó. Elias diz novamente: fica em Jericó, porque o Senhor me enviou da além do Jordão. Eliseu disse: não, eu vou contigo além do Jordão. O que é isso? Um ambiente de treinamento, sabe? É como aquele agricultor que muitas vezes, enquanto suas árvores estão pequenininhas, espanca essas árvores com jornal ou com revistas, e que se você olhar de longe, o que ele está fazendo com essa árvore tão pequenininha, o que ele está fazendo é fortalecendo o seu caule para quando ela crescer, ela conseguir enfrentar os ventos e as intempéries. O desafio é que nós estamos vivendo num ambiente onde as adversidades cresceram. E as raízes acabaram sendo muito superficiais. Eu vim aqui hoje para te dizer que o final de Elias foi lançar sua capa. Olha bem, ele lança sua capa para o profeta Eliseu, subindo aos céus. Sabe aquilo que o apóstolo Paulo disse? Combati o bom combate, acabei a carreira, guardei a fé. E muito mais do que isso. O que Elias está dizendo para mim e para você é que sucesso não traz herdeiros, sucesso traz sucessores, pessoas que vão continuar aquilo que você começou. Saia daqui hoje, primeiro, para olhar a sua vida, não de uma forma fácil, porque ela não é. Não se engane com isso, pois isso vai deixar você mais machucado, mais ferido. Aprenda que ela não é fácil. Mas que dependendo do grau de dificuldade que ela traz para você, fique atento, porque você vai viver naquele ciclo maravilhas, milagres e situações que você nunca viveu na presença de Deus. Entenda que o que o adversário faz ao enrijecer o sistema e nos pressionar é criar um ambiente onde a misericórdia e a graça de Deus se estenda de uma forma cujo nós nunca tínhamos vivido. O grande problema é que nós não somos surdos. E se somos, muitas vezes, é apenas para ouvir a voz do Senhor. Fechemos os nossos ouvidos para tudo aquilo que vão dizer em torno do nosso casamento, dos nossos filhos, da nossa finança, da nossa saúde, da nossa caminhada de fé, da nossa nação. E nós vamos ver para onde é que nós estamos caminhando. Para um ambiente extraordinário. Pastor, vai ser extraordinário para todo mundo? Não sei. Mas eu sei que a Bíblia diz que no deserto Isaac semeava e colhia sem. Se vai ser para todo mundo eu não sei, mas que vai ser para você e para mim e isso é que eu sei e pronto, porque é você que decide. Então saia daqui hoje, certo? De que Deus está no controle de todas as coisas e que como Elias teve altos e baixos, você também vai ter altos. Mas o fim da história de Elias termina onde? Alto ou baixo? Alto. A carruagem chegando. Ele indo para os céus, encontrando-se com Deus. Isso nada mais, nada menos que representa a nossa salvação. Vamos enfrentar as adversidades aqui, mas aquele que há de vir, ele virá. Irá trazer consigo uma pedra com um novo nome, uma roupa branca. Nós vamos receber o direito de comermos da árvore da vida. Seremos feitos coluna. No templo do Senhor, as promessas do Apocalipse, mas só para que você rememore, todas elas são feitas apenas para uma classe de pessoa: qual é? Os vencedores. Ao que vencer, ao que vencer, ao que vencer, ao que vencer e ao que vencer. Sua vida não merece empate. A única coisa que a sua vida tem que ter de você é vitória. Mas, pastor, aí o senhor está contradizendo o que o senhor falou. O senhor disse que nós vamos perder. É só a gente contextualizar. Você perde batalha, mas ganha guerra. Você pode perder em algumas situações pontuais. É só isso. Feche seus ouvidos para essas coisas negativas. É o ano do recomeço da retomada. Do incrível, do extraordinário.